YouTube, Thiago Nares, esse é o vídeo dos amadores. É, Arthur, hein? E hoje, rapaz, eu tô trazendo mais um vídeo de mim pinchando as coisas. Thiago já fez uma pinchação ali, o pé tá no meio da chuva. E eu vou agora ter pinchar que você... Tô, tá todo vermelho, peraí. Eu sei, eu arranhei. Bora, galera. Primeira pinchação. Tá forte pra caramba. Deixa eu ver aqui, galera, se tá forte. Tá forte, eu vou... Olha a piscina, só dá pra ver pela piscina. Galera, eu vou pausar o vídeo. Pausar Eu o vídeo. vou pausar o vídeo pra limpar aqui as coisas. Pronto, voltei. Esperar aqui a chuva passar. Como vocês... Não sei se tá vendo ali na piscina. Não dá pra ver, não dá pra ver. Tem detalhes. Ó, eu vou bem ligeiro aqui, galera. Olha aí, ó. Senão queima o celular. Ai. Eu fui devagar, galera, que molhou a câmera do meu celular. Eu vou esperar a chuva passar. Quando a chuva passar, eu acho que eu volto com vocês. Vai terminar na chuva. Galera, por enquanto que a chuva passa, nós estamos mexendo com um vizinho ali do prédio. Tá vendo aquela janela ali? Ele acabou de sair de lá. Tiago acabou de gritar. Ei, boy! Gritou de novo, porque ele é doido. E o homem tá ali na janela, não sei se dá pra ver o vulto ali, mas eu tô vendo. Mas eu tô vendo bem escondidinho ali. Ei, boy! Doido, o homem tá lá, galera. Deixa eu dar um zoom, mas Ele saiu, meu celular é muito ruim. Dá um zoom, grave detalhes. Dá um zoom. Eu já vi. Galera, eu vou ficar aqui, ó. Que eu tremo demais. Ei, boy, vem pra cá, Eu vou dar mais um. É aquela janela ali, galera. Olha aí, galera, tá vendo? Ele tá arrumando as coisas. Cabelo careca. Ele é careca, galera. Boy, vem pra cá, Galera, meta de likes, 100 mil likes. Tá doido? Não tem nem Uns Quatro 10 inscritos direito. Lá tu tem uns 10 inscritos. 10 mil likes é só pra quem tem 100 inscritos, 200 ou 1000. Galera, brinca, não é 100 mil likes. É 20 likes, 20 likes. É, tá bom. infelizmente. Boy. Eu acho que a chuva já está parando. Deixa eu ver. Tá parando, só tá um sereninho de nada. Ó, Eu tô balançando. vai. Ô, Márcio, já saiu o T. Já saiu, galera, o T dele. Galera, parece que o vídeo vai ser pouco mesmo, que a chuva não ajuda. Não, a chuva já parou, cara. Galera, se eu bater um monte de inscritos, eu vou criar um livro sobre minha... Não. Nós, quando bater 10 inscritos, nós vamos fazer uma briga de Beyblades. Porque minha mãe vai comprar. E meu pai também. É isso, galera. E se bater? 100 likes. Cala a boca. 100 likes. 30 inscritos, eu vou criar um livro sobre minha vida e a vida de Thiago. Que o canal é meu e dele. Um livro. Isso aí, um livro. Mas livro não é mais de 1 milhão de inscritos, ou 1000 ou 50 mil? Nada não. Vai criar Inventa. um livro. Mas Nada como é que tu não. vai fazer isso, tu sabe? Isso aí. Eu só criar xerox, faço um desenho doido. Olha lá, galera. O homem tá lá, ó. O homem tá lá. Pera aí, deixa eu dar o zoom. Página pra cada. A chuva já parou. Você faz, tipo, Tá a quase. cabocinha. É a capa assim, ó. Era de olho. Ah, galera. Já parou. Pera ainda. Mais uma coisa. Se bater muito likes, eu vou trazer outro vídeo do desafio da garrafa.
E tu fez? Não, fiz não. O primeiro vídeo do desafio da garrafa. O primeiro vídeo do desafio da garrafa. E eu vou dar... Aí depois, se tiver muitos likes e muitos inscritos, eu vou trazer uma série. Pessoal, eu tô fazendo uma série de Minecraft no meu celular. Fazendo uma série de Minecraft. Várias versões. Várias. É sério, várias. Então, dê o like, se inscreva no canal de Arthur e no meu. Se alguém achar Se alguém achar, né? que ele não botou foto, o meu botou, é mais fácil de se encontrar. Que o meu tá no segundo lugar do YouTube. Mentira, galera. Eu tô no penúltimo último. Penúltimo, eu tô no último. Não tenho nenhum inscrito. Pois eu tô no penúltimo, na frente de tu. Não, tem gente que tem um inscrito, 2. Então você deve estar bem na frente de mim. Tá bom, vamos pichar. Tiago, eu acho que eu tô com 12, 11 vídeos já. Não, você gasta demais pra fazer um T. Não, eu não vou gastar não. Eu prometo. Vamos ver o que ele vai fazer. Toma, então. Vou fazer um T pequeno. T pequeno. ligeirão. Ah, tá na água, peraí. Não, você já... Tiago! Bateria tá acabando, esse foi o vídeo, falou!